265, tá muito bom, né? Asfalto bom, sinalização tá boa, então não tem discussão, muito tranquilo. Dias, que é uma estrada de bastante volume, né? Grande volume de tráfego, muitos caminhões sempre, muitos caminhões, carretas, como eu comentei, essa é a principal conexão São Paulo-Belo Horizonte. Então, muita coisa passa por aqui. Já há alguns anos, todo o trecho é pista dupla, desde São Paulo até Belo Horizonte, Belo Horizonte, São Paulo também. Então, aqui a garantia é que, em geral, a viagem ser rápida. O asfalto, em geral, é bom. Sinalização, vários pedágios, o percurso é bastante serrano, né? Então, muitas curvas, subidas, descidas, tem paisagens bonitas no trajeto também, para quem gosta, então, costuma ser bem agradável nesse sentido. São vários postos pela estrada, borracheiros, hotéis, restaurantes. São muitas cidades também, então é muito difícil ficar sem assistência. Qualquer horário, qualquer dia, tem serviços disponíveis. Além do serviço da concessionária, né? Essa estrada aqui ela tem uma concessão. Não sei se é somente uma nesse trecho, mas enfim. Concessão, depois são vários pedágios e primeiro pedágio aqui, 2,10. Aqui, assim, tenho que dizer, a cidade está muito.